Depois de um domingo chuvoso, dá uma olhada aí como ficou ali a saída da cidade, a vargem e também aqui o aterro que faz conexão ali com a orla do lago. Muita água mesmo, viu? Dá pra gente ver aqui nas imagens, saindo um pouco aqui, distanciando ali do lago, dá pra ver ali que a vargem tá parecendo um lago, mais um lago aqui do lado. De tão alto que ficou o volume. Aqui, ó, a arquibancada, a água subiu um degrau. Já no vertedouro, também muita água descendo ali para a represa. Dá para ver ali que o volume de água tá bem alto mesmo.